deixei minha esposa aos cuidados desses médicos. A doença se tornou exatamente o que temíamos, quando sua pele se tornou escamosa e ela perdeu a sensibilidade nas extremidades. Eles dizem que não há nada a fazer por ela, exceto por aliviar a dor e facilitar a sua morte. Mas ela precisa ser mantida longe da cidade, longe de mim. Minha esposa morrerá e eu nunca mais a verei neste mundo. Devo me apressar para o próximo, para encontrá-la. Um cordão de ouro em... Thank you.
perfeitamente preservado. Isso deve aguentar. Só preciso achar um jeito de subir. Fomos prejudicados pelo nosso isolamento. Temos conosco conhecimento combinado de todo o Império, 1000 anos de conhecimentos que nos dizem como tratar todas as doenças. Mas aqui, no fim do mundo, a falta de uma simples flor nos deixa fragilizados. Eu não posso fazer muito pelos afligidos. Eu sei como, mas não posso ajudar, pois nos escondemos. Essas pessoas e muitas outras morrerão inutilmente, só para mantermos o nosso segredo guardado. Rezo para que o profeta esteja certo quando diz que tudo valerá a pena no fim. Thank you.
senti parece ser um tratado sobre a conexão entre o corpo e a mente. Olá.